a bom Deus toda hora e momento, por ter feito tantas coisas para o nosso sustento. Só um verdadeiro pai faz isso aos filhos seus, vivo sorrindo feliz com tudo que Deus me deu. Bom, primeiramente, o que é o recortado? O recortado é um ritmo base usado para acompanhar a dança, mantendo os catireiros dentro do ritmo, ou seja, no mesmo andamento do início ao fim. Nós vamos fazer aqui o recortado padrão, que vai te habilitar a acompanhar qualquer catira futuramente. Você vai precisar primeiro estar com a batida inicial em Mi no ponto e treinada. O recortado é o mesmo batida inicial em Mi, só que estendido por todo o percurso da dança, e só é interrompido quando os catireiros param de dançar para iniciar o verso. Vamos fazer agora uma pequena demonstração da diferença da batida inicial em Mi para o recortado. A batida inicial em Mi é aquele tipo de introdução que a gente viu lá no DVD número 1, o primeiro tipo de introdução, que é assim. Essa é a batida inicial em Mi. Qual a diferença do recortático, Neto? O recortado é o ritmo prolongado que tem como função ser acompanhamento do catira e manter os catireiros no tempo da batida. Ele vai se prolongar assim. Vamos fazer um catira com a boca. Tá, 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 tá. Essa é a diferença. O recortado vai seguir todo sapateado cumprindo essas funções que eu falei pra você. Outra coisa a se observar, não é o catireiro que acompanha o violeiro. Ou seja, não é o catireiro que anda na velocidade do violeiro. É o violeiro que acompanha o catireiro. Então, a sua batida tem que estar em consonância rítmica, no andamento, no tempo do sapateado dos catireiros. E mais à frente, na hora dos exemplos, eu vou te mostrar direitinho. Bom, Chico Neto, como acompanhar o catira? A dança, ela é como solo, e seu acompanhamento segue os mesmos princípios do acompanhamento de qualquer outro tipo de música. Para você entender o que é acompanhar o catira de uma forma correta, eu vou estar colocando o áudio do sapateado ali e vou estar te mostrando as duas formas incorretas e a forma correta para que você possa ter uma noção de administração da batida para encaixar com o catira. Nesse primeiro caso, a batida está errada porque está lenta demais. No segundo caso, a batida tá errada porque tá rápida demais. Olha para vocês ver o que é uma batida equilibrada. Vamos esperar o catira começar para que você possa ter essa noção. E isso faz a diferença num catira bem batido. Thank you.
é o catira ideal e equilibrado. Você vai tentando alternar o indo e voltando, que você lembra que o indo e voltando é assim. Indo, voltando, terminando no Mi. Quando você encaixar o ciclo sétima, encaixa a nota com precisão, com certeza, mas não com força. Você fica assim. Tá, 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 caraca, tá, caraca. Você vai manter o andamento e vai bater a nota limpa. Quando for a hora dela ser encaixada. Vamos encaixar agora a moda de viola e a batida do recortado. Os três casos básicos de como encaixar o recortado para entrar na moda de viola. Recortado antes de uma moda de viola que começa em Mi maior. Recortado antes de uma moda de viola iniciada em Lá maior. Saindo do recortado para uma moda de viola na tonalidade de Si maior. Sintetizando, você vai acompanhar o catira enquanto os catireiros estiver pulando e para você fechar, para você entrar no verso para cantar, dependendo da tonalidade, você não vai precisar fazer nada. Você simplesmente, se for em Mi, você bate o acorde solto e começa a pontear em Mi, porque a moda já tá em Mi. Se for em Lá, você acaba a batida em Mi e vai pro acorde de Lá, porque o Mi é segunda de Lá. No caso de Si, você acabou a batida. Assim, se você preferir, ó. E vai pro Si, porque o Fá sustenido é a segunda de Si. Qualquer moda de viola que tiver com essas três tonalidades, você pode acrescentar o recortado observando essa questão da segunda de cada tom. Você passa pela segunda e depois começa no tom original na moda. No caso de Mi maior, você não observa essa questão da segunda, porque se a moda de viola tá em Mi, o ritmo vai terminar em Mi. E assim você pode começar a cantar sua moda de viola de uma forma tranquila.